Sobre a margem direita do Hughley, a oeste da Península Indiana, existe uma habitação de muitos, 1 milhão de humanos, que vivem e trabalham na Cidade da Alegria. Este é um lugar o qual uma vez era conhecido como a segunda cidade mais importante do Império Britânico. Esta é uma metrópole que é apaixonada por sua crença. A cidade é uma concentração de um pensamento desenvolvido de sempre, um surgimento emocional de ideias de seu companheiro constante. Um centro de arte, cultura e ciência. Para seus residentes, Calcutá é aquela mistura do intangível que é simplesmente referida como a casa. De acordo com os registros endossados oficialmente do Império Britânico, Calcutá nasceu no dia de uma enxurrada, no dia 24 de agosto de 1690. Job Chanock, um comerciante da Companhia do Oeste Britânico da Índia, a terra molhada sobre os bancos do rio Hughley. Em uma vizinhança próxima estão três vilas, Chutanuki, Govindapur e um cujo nome permaneceria Kolikata. Não é verdade que a cidade de Calcutá foi construída pelos ingleses. Antes dos ingleses havia um estabelecimento aqui, os Sets e os Bassacks. Conduziram seus negócios aqui. Job Chanock era um comerciante e foi por causa do objetivo de negócio que ele ficou aqui. Isso não aconteceu até 1698, quando a Companhia do Oeste da Índia arrendou aos proprietários locais do estado as três vilas com um aluguel anual de 1.195 rupees. E sobre as margens do rio, as dimensões de uma metrópole devagarinho começou a tomar forma. No final do século XVII, Calcutá era a apresentação através da qual o produto de todo o Nordeste indiano começou a fluir até os mercados do Império. Com o crescimento da economia de tecidos, os ingleses em Calcutá, como em outros centros através da Índia, começaram a desenvolver nas políticas. As tensões aconteceram entre os Nawabs de Bengala e os comerciantes da Companhia do Oeste da Índia. Tensões que ferveram ao redor, quando em 1756 o jovem Siraj Ud Daulah atacou e capturou Calcutá com facilidade. A luz foi acesa, e a vitória que parecia ter acontecido para Nawab tornou-se uma conflagração que libertava a Índia de uma escravidão colonial. Acontecimentos continuaram com sucessão rápida. Calcutá havia ganho, Siraj Ud Daulah traiçoado, derrotado e morto. O divane de Bengala foi entregue aos comerciantes ingleses e a cidade continuou a desenvolver. Em 1750, a população de Calcutá estava estimada acima de 100 mil. Duas áreas de distinção, uma inglesa e uma nativa, que chegaram a coexistir em Calcutá. As aldeias indígenas cresceram em forma de sorte, porém os nomes deles atraiçoaram suas profissões de seus habitantes. Muxipara, onde os sapateiros viviam, Sonakuti, onde os garimpeiros trabalhavam, e claro, os Komopupuli. Desde Krishnagar, no norte, baixo fluir de Hughley, esses homens artesãos chegaram, trazendo com eles a arte de modelar a vida através de argila e palha.
Os ídolos de Durga que eles construíram como Publi viajam por todos os cantos da cidade, até mesmo Delhi. Sejam eles muçulmanos, sejam eles cristãos, sejam eles brahmos. Eu sou um brahmo, mas eu sempre participava igualmente nas orações dúrgadas para quando eu era criança. Então, este é um fator de um tipo de muita união. Em Meghalaya se diz que existem 13 festivais para cada 12 meses. Mesmo assim, Durga Puja é a maior ocasião no calendário social da maioria dos bengalis. É Sthikali que joga sua magia por volta de Calcutá. Um templo dedicado à deusa existia aqui desde antes do nascimento da cidade. Em 1809, quando o templo presente foi construído, Kaligat já era um lugar de peregrinação. Calcutá e seus cidadãos sempre levaram a sério sua política. Uma vez na era colonial, a cidade havia criado a revolução. Independência viu o canal da energia do povo em direção construtiva da inclinação dentro de uma democracia. O clamor dos políticos e a chamada para mudança, um lado da sociedade havia repetido através dessas ruas tanto quanto pode lembrar-se. Esta preocupação para uma remodelação idealista havia tornado Calcutá em um centro de pensamento livre e progressivo. Por algum tempo, na metade dos anos do século XX, cinema dominou como uma forma poderosa de arte, a qual chegou até o povo. As telas tornaram-se uma expressão de mudança social e a arte dos produtores de filmes um comentário sobre a sociedade. Estúdios de filmes floresceram em Calcutá e produtores mestres dos filmes deixaram suas marcas nas telas das audiências internacionais. Calcutá é comum a parte de mim. Eu gosto de Calcutá por suas mudanças, variadas. Calcutá é o melhor lugar. Eu gosto da baixeza de Calcutá e da grandeza de Calcutá. Eu gosto de... Esta é uma parte de mim. Calcutá é tão inquieta e tão turbulenta e com tanta evolução. Tudo está em mim. E Calcutá continua sempre jovem. Calcutá é fantasticamente preguiçosa e fantasticamente ativa. Isto acontece o mesmo comigo, então eu sou parte de Calcutá. Eu não posso sair de Calcutá. Isso aconteceu sobre os campos em 1911. Quando um grupo de pés descalços jovens enfrentaram outro grupo que eram bem mais equipados. Isto era um desafio sobre o campo. No qual haveria um grande aumento de repercussões. E futebol encontrou seu lugar privado nessa sociedade de Calcutá. Calcutá é futebol e futebol é Calcutá. Se chover, nós temos que jogar futebol. Cricket está aqui, mas nós temos que jogar futebol. Sem futebol não temos vida. Ao redor do campo, o número de clubes de esportes presenciam agitação por volta de seus edifícios e influências individuais, cada uma extensão pequena da comunidade ou da seção do povo que eles representam. Para poucos deste, o começo do século, para muitos no fim disso, estava uma árvore enorme que dominava o capim verde do campo. Mohambagan, o desafiante original, o oeste de Bengal, a usurpação e o esporte de Mohammedan, que conservou o balanço entre os dois. O campo era uma distância cultivada que era requerida para a defesa do Forte William.
Calcutá foi desenhado para ser controlado juntamente com a fronteira verde do Campo Vasto. Fort William ficou com suas costas para trás de Hooghly. Para o sul foram construídos escritórios e residências para os empregados do governo geral. O Chonugi foi elevado ao norte como memorial de uma das mulheres mais poderosas de todos os tempos. O Memorial para a Vitória é a resposta do homem inglês para o Taj. Eles começaram a construir isso na capital do Raj. Sua cidade mais importante foi a de Londres. Mas quando eles acabaram, a mármore branco do Memorial de Vitória olhava para baixo, somente para a capital provincial. Calcutá parou de ser a capital da Índia Britânica em 1912. A divisão abortada de Bengala em 1905 e o momento de crescimento gerado pelos elementos da separação adiantou a mudança. Politicamente, Calcutá ficou feita para a sobrevivência para o poder da Nova Delhi. Mesmo assim, o ímpeto garantido pelo renascimento de Bengala no século passado e a grande importância pelos colegas da universidade da cidade garantiam que a atenção sublime existia entre a inteligência. Rabindranath Tagore, um dos membros mais jovens da família poderosa de Tagore, tinha uma linhagem enorme. Ele era um homem sem instrução escolar e ele abriu seu próprio colégio de educação alternativa. As pilastras do Eco de Joranchicó, a contribuição desse poeta feita para a cidade de Calcutá. Ele ganhou o prêmio Nobel e, em protesto contra as atitudes coloniais, entregou sua honra de cavaleiro. São suas as canções que estão hoje em hinos nacionais da Índia de Bangladesh. Este nascimento para reviver a emoção criativa concentrada estranhamente ao redor da cidade, a qual os britânicos construíram para suas próprias intenções mais adiante. Calcutá era uma irregularidade de um lado dessa cidade, nutria uma propagação da ascendência inglesa do político e do forte cultural. Ao mesmo ponto no tempo, Calcutá também fornecia a faísca desejada que inflamava a imaginação de toda uma geração nova de bengalis. Arte e cultura, filosofia, teatro, peças e dramas. Bengala e, no seu centro, um Calcutá efêmero tornou-se a cabeça da fonte das expressões não constrangidas da cultura. A chegada dos europeus e a construção dos seus estabelecimentos, a influência dos europeus através da cultura social e do contexto político foi aceita por Calcutá e depois mudada e adicionada para aguardar seu próprio crescimento. E por isto que Calcutá sempre tem um sentimento universal de si mesmo. Passeando sobre o momento desse renascimento, Calcutá assumiu o sobrenome da capital cultural do país, uma etiqueta que permaneceria para sempre através dos trabalhos da sua história política. Delhi devia tornar-se centro de negócios, mas Calcutá continuou sinônimo com criatividade cultural. Calcutá era a capital da Índia por tantos anos. Somente a partir de 1912, Delhi tornou-se a capital. E a presidência de Bengala era o lugar onde a educação inglesa veio primeiro.
Siraj Ula Dal foi tirado da posição. Isso era ruim, mas em poucos dias, de uma maneira, ele foi derrotado. Depois os britânicos chegaram, introduzindo seu próprio sistema de educação, coisas como esta. Naturalmente, a classe média cresceu em Bengala, mas rápido e Calcutá tornou-se uma cidade diferente. As casas dos europeus eram mundos deles mesmos, e talvez a mais famosa era o Clube de Bengala Moderado, sobre o Oriental em Londres. O clube do homem inglês em Calcutá garantiu que continuaria separado o Oipoi da cidade empoeirada que existia lá fora. Fora das cidades exclusivas das cidades dos clubes está a loja de doces, o Mystic Dokkan, que fornece um sabor dentro do paladar bengali. As lojas de doce em Calcutá adquiriram uma importância sociológica própria deles. Poucos desfrutam dessa associação e mesmo hoje eles continuam com o tratamento distinto de bengalo de falar assim com os doces. Enquanto a cidade de uma maneira segura suas tradições, a cidade também continua a mofar com o tempo. A Rua Parque continua um símbolo da mudança do rosto da sociedade. Através de anos, sempre foi notado que a Rua Parque era somente um degrau além do tempo. Em uma terra antiga, a demografia dessa cidade em comparação jovem continua mudando. Classes e raças do povo que haviam adicionado ao sentimento de Calcutá, talvez por um bom tempo não será parte da cidade, mas suas influências continuam. O antigo Nawab de Dawad, Wad de Alasha, e sua companhia de pensão encontrou alívio em Matia Burut. Um reinado que estava perdido, mas sua progenitura entrelaçou com influências locais, contribuindo com as tarefas da sociedade de Calcutá. Vadi Dali veio a Calcutá em 1859 e ele trouxe com ele um pedaço de Lucknow, dele mesmo. Por causa dele, uma geração completa de poetas urdus surgiram na metrópole. Além disto, ele contribuiu muito com Tumiri e música. A ponte de Orá, o arco monstruoso de ferro e aço que mostra a passagem de engenharia nos anos de 1920. Mais tarde, sobre Hugli, o tráfego fluía juntamente com a nova era de Vidyasagar Setu, um viaduto moderno instalado refletindo as aspirações do futuro. Enquanto um significava o símbolo do passado, o outro denotava o futuro que os arquitetos e líderes haviam pensado para a cidade.
Sempre sendo centro de negócios e comércio, uma segurança na última década, assim tem sido considerado o momento que havia sido diluído nos anos 70 e 80. Os milhares de prolíficos restringiram a terra a um crescimento e constrangiram o desenvolvimento da economia composta existente nos problemas civis. Um indiano naturalizado era o rosto moderno de uma mãe compassiva de sempre. Mãe Teresa e seu gesto de amor e simpatia trouxe alívio para muitas almas que estavam perdidas no labirinto sobre a barriga dessa metrópole. Os missionários de caridade instalados em Calcutá, o bordado azul do sari branco juntou discípulos de uma nova era. Santos são os anjos de misericórdia que vagueiam as ruas de Calcutá. Calcutá é um símbolo, uma cidade que abrigou uma personalidade dupla. O povo, o tráfico, a multidão, os edifícios, a emoção, o barulho, a arte, a cultura, o paradoxo, o matrimônio, o inglês, o judeu, o armeniano, o nawabs, os babus. Eles deixaram suas marcas sobre Calcutá, somente para relembrar de sua segurança das influências vindas. Ondas sucessivas da dispersão formaram a ebulição, a qual dirigiu a cidade algumas vezes em uma direção, às vezes em outra, mas sempre em direção de sua jornada, uma identidade verdadeiramente cosmopolita. O Calcutá encantador permanecerá jovem para sempre.